Já se foi o tempo em que a escola era espaço apenas para aprender sobre língua portuguesa, matemática, geografia e outros conteúdos exigidos em vestibulares por todo o país. Entre tantos ensinamentos, o que mais chama a atenção dessa turma do terceiro ano do ensino médio é a preparação para o mercado de trabalho, disciplina já inserida na grade curricular do colégio. Percebemos que eles participam bastante, eles são bem participativos, gostam, estão gostando e já está assim, pelo menos inédito, como sendo uma iniciativa inédita, né? E bem aceita por todos. Estudos que auxiliaram bastante a Karine, a jovem que já esteve em dúvida sobre cursar medicina veterinária ou letras, agora decidiu, quer ser psicóloga. Percepção que adquiriu dentro da sala de aula. Saímos muito imaturos da escola e precisamos de uma orientação sobre o mercado de trabalho. Eles praticamente pegam na nossa mão e deixam a gente prontinho para isso. E nada melhor do que ouvir sobre esse universo que vai além do ambiente escolar, também de quem vive isso todos os dias. O PAT, Posto de Atendimento do Trabalhador, vinculado à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, possui um projeto de orientação aos jovens há 2 anos. Iniciativa que já rodou outras instituições e que vem conquistando bons resultados. Passamos a importância da documentação, por que retirar a carteira profissional, que né, para o resto da vida ter cuidado, e a preocupação deles é a entrevista, como eles nunca foram entrevistados, olha, o que eles vão me perguntar, né, o que eu devo responder. No total, 120 alunos entre 16 e 17 anos da Escola Estadual Conde do Parnaíba participaram das palestras do PAT. Luana, que pretende cursar História, aproveitou para tirar todas as dúvidas e se preparar para o momento de buscar um emprego. Porque como nós somos muito novos, não sabemos como se comportar numa experiência dessa. Então, todas as informações serão muito úteis, né? Que eles sejam o que eles são mesmo e não têm experiência, às vezes é um diferencial também, porque tem várias empresas que gostam de moldar o jovem, né? E como eles têm um sangue novo, então é uma oportunidade.